Bom dia pessoal, bom dia, oi Delma, bom dia, tudo bem? Tudo certo aí? Vamos chegando, o pessoal tá entrando, sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao mais uma aula ao vivo aqui no nosso perfil do Sesc São Caetano aqui no Facebook. Bom dia, Ernestina. Estamos chegando. Para quem já tá por aqui, a gente vai utilizar apenas um colchonete, tá bom? Que aí pode ser também um tapetinho, um edredom, alguma coisa nesse sentido. Oi, Alex. Tranquilo? Eu entrei uns minutinhos antes, daqui a pouquinho a gente já começa, tá bom? Bom dia, Silvio. Vou mandando aqui nos comentários para eu ver quem tá por aqui. Olindo, bom dia, Orivaldo. Isso aí, pessoal, estamos chegando para mais uma aula aqui, né? Para a gente começar bem o nosso dia. Lembrando aí que para a aula de hoje a gente vai precisar apenas de um colchonete, ok? Uma garrafinha de água, uma roupa confortável e de preferência aí estar calçado com tênis. Daqui a pouquinho eu já começo. A gente vai começar às 8 horas pontualmente. Oi, Luísa, bom dia. Vamos lá. Estamos aí, né? Estão preparados? É isso aí. Oi, Tati. Oi, Judite, bom dia. Oi, pessoal. Então vamos lá. Oi, eu quero. Oi, bom dia. Gente, então vamos lá. Espero que vocês estejam muito bem. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao nosso perfil no Facebook do Sesc São Caetano. Estamos aí para a nossa aula ao vivo, né? Na aula de hoje, a gente vai trabalhar fortalecimento muscular, tá bom? A gente vai dar início então com alguns exercícios de mobilidade, até para aquecer um pouco o nosso corpo, ok? E acordar o nosso corpo, né? E aí depois eu explico como que vai funcionar a parte principal da aula, que vai ser dividido por bloco, ok? Vamos lá então, colchonete, certo? É o único material que a gente vai utilizar. Uma garrafinha de água, roupa confortável e ok. Vamos lá então. Lembrando, né? Só empurrar para o lado direito os comentários, certo? Empurra que você vai me ver totalmente aí na sua tela, tá bom? Mais um recado: você direciona, posiciona o seu celular da forma que ficar melhor a visualização, tá bom? Ou em pé ou deitada, é só habilitar aí a rotação automática. Oi, Maria Helena, bom dia. Vamos lá então? Eu vou soltar um sonzinho e vai preparando o seu espaço aí, tá? Apenas um exercício nós iremos utilizar a parede, então já arruma um espacinho aí para esse exercício perto aí de uma parede, beleza? Oi, Vera! Gente, saudades de vocês, muitas. Vou lá colocar um som, tá bom? Guarda aí.
Vamos lá então? Afasta as duas pernas. A ponta dos pés apontando para frente aqui para mim, beleza? Por enquanto a gente só vai flexionar uma perna e estender a perna contrária. Só isso. Beleza? Fácil? Tranquilo aí? Agora a gente vai posicionar nossa mão no chão ao lado da perna que está sendo flexionada. Ok? Posiciona. Ao lado da perna que flexiona. E vai passando o peso de uma perna para outra. Agora, além de eu tocar o chão, eu giro o tronco e olho lá para a mão, lá em cima. Braço contrário. Troca. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, dez. Estende os dois braços, vai retornando os pés, mantendo o alongamento. Vai subindo o tronco, articulando a coluna. Beleza? Flexiona o joelho à frente, ok? Flexionando o quadril. E depois flexiona lá atrás. Então toca. Joelho, calcanhar. Um. Dois. Coloca energia no seu movimento. Três. Quatro. Cinco. Seis. Contrai o abdômen. Sete. Oito. Nove. Isso. Dez. Beleza? Pega o seu colchonete. A gente vai ficar na posição aí de quatro apoios. Ponta do pé no chão. Beleza? As mãos ao sol. Dessa posição, coloca uma das mãos atrás da cabeça. Beleza? Você vai levar o seu cotovelo em direção ao braço contrário e gira, abrindo o seu peitoral, olhando para o lado. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Trocou, posiciona o corpo, coloca a mão atrás da cabeça, leva o cotovelo em direção ao braço contrário e abre. Um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ok? Aqui a posição de joelho ainda. Agora a gente inverte a posição dos pés. Beleza? Eu vou estender ele, ok? O que nós faremos? Eu vou tocar com as minhas mãos os meus pés, sentando no calcanhar. Eu sento. Vai alongar, beleza? Você vai sentar desta posição, estende o braço e sobe. Senta. Estende o braço, sobe, beleza? Um. Solta o ar subindo. Dois. Sentou. Controla o movimento. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete.
8, 9, 10. Ótimo. Volta lá pro primeiro. Lembra do primeiro? Afasta. Agora a gente vai fazer direto. Flexiona, toca e sobe, lembrou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai retornando a perna, centraliza e sobe o corpo. Qual é o segundo? Toca o joelho, toca calcanhar. Toca joelho, cruzado. Toca calcanhar. 1. Coloca energia. 2, 3, 4. Continua. 5. Continua. 6. Wanda, bom dia. Claudinete, bom dia. Oi, Sérgio. Bom dia. 7. 8. 9. Último. E 10. Pega o seu colchonete. Lembra do terceiro? Vamos lá, 4 apoios. Ponta do pé no chão, ok? Ponta do pé no chão. Mão atrás da cabeça. Leva o cotovelo no braço e abre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reorganiza o corpo. Troca o lado. Atrás da cabeça. Leva o cotovelo no braço contrário. 1, 2. Solta o ar abrindo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De joelho. Agora estende os pés, certo? A gente vai sentar, tocar o pé, levantar e estender o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, último, 10. Ótimo, maravilha. Deixa eu ver aqui. Deu para aquecer? Deu para acordar um pouquinho o corpo aí? Então a gente finalizou aí o nosso aquecimento com alguns exercícios de mobilidade, tá? Só vou molhar minha garganta aqui. Oi, Vânia, bom dia. Bom, vamos lá. Então a gente vai para a nossa parte principal. Como que vai funcionar? Serão blocos de exercício, dois blocos de exercício, e a gente vai fazer duas passagens em cada bloco. Cada bloco tem 4 exercícios, ok? A gente vai alternar entre um exercício isométrico. O que é um exercício isométrico? É aquele exercício que você realiza a postura, por exemplo, um agachamento, e eu permaneço nessa posição durante um tempo, beleza? Tranquilo? E a gente vai alternar então um exercício isométrico, esse que a gente trabalha a manutenção dessa postura por um determinado período de tempo, e um exercício isotônico, que é o quê? Aquele que a gente realiza a movimentação, trabalhando com repetições.
Ok? Então sempre um exercício isométrico e um exercício isotônico, a gente vai alternando a forma, o formato desses exercícios dentro do bloco, beleza? Ok? Vamos junto. Prepara então aí, vou voltar aqui o meu comentário. Molhar mais um pouquinho minha garganta. Vamos lá! Vai lá pra parede. A gente vai sentar. Eu vou encostar as minhas costas na parede e formar uma cadeirinha. Ok? Beleza? Até uns 90 graus aí é suficiente. Se for difícil, sobe um pouquinho. Ok? Se tiver muito desconfortável essa posição, tira um pouco o seu tronco da parede e fica só com o bumbum. Beleza? Tranquilo? A gente vai permanecer por 30 segundos nessa posição. Beleza? Prepara. Posiciona o seu corpo, cadeirinha, força no quadríceps, contrai o abdômen. 3, 2, 1, foi! Pode posicionar as mãos aqui, mas não faz o peso. Segura. Concentra. Contrai o abdômen. Mais um pouquinho, força na perna. Contrai o abdômen, respira. 5, 4, 3, 2, 1. Deu. Então fizemos um exercício isométrico, ok? Lembrando, essa primeira passagem a gente faz, explica e já faz. A segunda a gente relembra algumas coisas, mas foca mais na realização, ok? Então fizemos um exercício aí isométrico. A gente parou, ficou paradinho lá. Agora a gente vai fazer um exercício isotônico. Vamos lá, primeiro para orientação. Estende uma das pernas. Aqui. Estende uma das pernas. E flexiona a perna contrária. Beleza? A perna que está estendida, você vai colocar as suas duas mãos. Beleza? O objetivo aqui é levar a sua orelha em direção ao chão, flexionando o seu braço, tá? Então, ó, vamos lá. Uma perna flexionada, outra estendida. Ao lado da perna que está estendida, posiciona e você vai tentar levar a sua orelha em direção ao chão. Empurra. Empurra. Um. Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Faremos 8 repetições. Vou reorganizar o meu corpo aí. Quem está fazendo ainda continua, não tem problema. E agora eu troco, né? Estendo a perna que estava flexionada e flexiono a perna que estava estendida. Vou posicionar as minhas mãos ao lado da perna que está estendida. Ok? Posiciona. O objetivo é levar a orelha em direção ao chão. Um. Vamos até 8. 2. 3. 4. 5. 6, empurra o chão. 7, 8. Tranquilo? Na segunda passagem, a gente vai aumentar um pouquinho. Seja o tempo de permanência do exercício isométrico, seja a quantidade de repetições do isotônico. Vamos lá? Aproveita aí que a gente está aqui deitado. O que nós faremos? Deita e vai permanecer. Paralela ao chão e a perna contrária
vai cair, não vai subir. Vai manter uma perna 90 graus e a outra estendida. Depois a gente troca, beleza? Prepara. 3, 2, 1, foi. Respira, concentra, força no abdômen. Mais um pouquinho. 5, 4, 3, 2, 1. Abraça um pouquinho o seu joelho, pra gente compensar um pouquinho. E agora a gente, nesse mesmo exercício, a gente vai trocar o lado, ok? Então a perna que estava lá embaixo, eu vou flexionar. E a perna que estava flexionada, eu vou estender. Prepara, 3, 2, 1. Foi.
Quatro. Três. Mais um pouquinho. Três, dois e meio. Lembrando que eu estou aumentando um pouco nessa segunda passagem. Dois. Um e meio. Um. Meio. Fica. Deu. Foi um minuto, tá? Primeiro foi 30, esse foi um minuto. Descansa um pouquinho. Enquanto a gente vai pro segundo exercício aí. Respira, vou até tomar uma água. Lembra qual é o segundo? É aquela flexão lateral, vamos lá. Então nós fizemos 8, né? A gente vai até 12. De cada lado. Beleza? Estende uma perna. Flexiona a outra. Posiciona. Orelha no chão. 3, 2, 1. Foi. Deixa eu só ver um pouquinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, capricha, e 12. Trava o lado, deixa eu vir um pouquinho mais pra cá agora. Estende a perna que estava flexionada, flexiona a perna que estava estendida. Mão aqui lateral, em relação à perna estendida, orelha no chão. Contrai o abdômen. Um. Se 12 for muito, diminui um pouquinho. 10. Ou repete a primeira série. 8. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11, 12. Tranquilo? Descansa um pouco, respira. A gente vai então para o nosso terceiro exercício. É aquele exercício que eu flexiono uma e estendo a outra perna. E a gente permanece, né? Deixa eu ver aqui. Onde que eu vou? O quarto é pequeno para mim. Vamos lá então. Ajusta o seu corpo, né? Se você estiver muito cansado, permanece aqui, beleza? E aí faz dobrado. 3, 2, 1, foi! Concentra, respira.
Prepara, 5, 4, 3, 2, 1, foi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, última, 15. Deu! Deixar aqui um pouquinho. Finalizamos então esse primeiro bloco. Tudo bem aí? Beleza? Descansa um pouco, toma uma água. A gente vai então para o nosso segundo bloco, mesmo esquema. Beleza? Eu não sei se vocês estão mandando comentário para mim, mas não tá aparecendo nada, tá bom? Parou no comentário da Vânia. Tudo bem? Descansa um pouquinho. Bom, vamos lá. Primeiro exercício aí do nosso segundo bloco. Se vocês estiverem mandando e eu não estou respondendo, é porque não está aparecendo para mim, beleza? Não sei o que aconteceu aqui. Vamos lá. Segundo bloco, então. Lembra agachamento que nós devemos parar? Agora a gente vai fazer ele, então, só que eu vou trabalhar mais um elemento com ele. Vai unir os dois pés. Tranquilo? Deixa eu vir um pouquinho mais para trás. Unir panturrilha. Primeiro. Aí você afasta para o lado e faz um agachamento. Retorna, panturrilha, abre, agachamento. Retorna, sempre, sempre, ponta do pé. Como se você estivesse levando sua cabeça em direção ao teto. Uma vez. Afastou, agachou, contrai o abdômen, retorna, panturrilha, equilibra, um, opa, esqueci, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, até doze, dez, onze e doze. Finaliza na panturrilha, beleza? Esse é o primeiro exercício, então, desse segundo bloco, ok? Ele é um exercício isotônico, né? A gente trabalha a movimentação. Deixa eu ver, vou virar aqui. Então, vamos lá. A gente vai fazer uma prancha agora. É a prancha lateral, tá? Vou passar algumas variações. Você pode fazer com o joelho apoiado no chão, tá? E vai apoiar o seu antebraço, o seu cotovelo, o seu antebraço. No solo. Isso. Ok? Meu joelho é o início da minha coxa no chão. Olhando para frente, estende o braço. Se for difícil equilibrar, pode permanecer aqui retinho ao lado do seu corpo. Beleza? Se você já está habituado a fazer uma prancha, você vai estender e tirar o apoio do joelho e jogar esse apoio lá pro pé, ok? Então estende, posiciona ou um à frente do outro ou em cima, sobreposto, beleza? E aí permanece na postura, ou aqui, olhando para frente, beleza? Então escolhe a melhor forma para você manter a sua postura.
atrás do outro. Ok? Prepara. 3, 2, 1, foi! Contrai o abdômen para não doer o pescoço, ombro longe da orelha, não
descansar aí um pouquinho pra gente ir pra nossa última passagem. Beleza? E a gente finaliza a nossa aula, termina aí com alongamento. Tudo bem? Deixa eu ver se apareceu algum comentário pra mim. Oi, Aline, agora apareceu. Oi, Aline, Margarida, bom dia. Marinês, bom dia. Descansa um pouco. Vamos lá, então? Capricha, que agora é a última, tá? Cadê aqui? Beleza. Oi, Lourdes, bom dia. Bora. Vamos lá. Lembra? O agachamento. Pontinha, juntou. Sobe, afasta, agacha. Um. Retorna, ponta, equilibra. Panturrilha, abre para o lado contrário. Dois, foi. Três. Opa, olha, estou torcendo meu pé aqui nesse chão. Estou escorregando. Três, quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Vamos até 15. Onze. Doze. 13, 14 e 15, termina panturrilha, ok? Vamos lá! Próximo, quem lembra? É a prancha. Prancha lateral, lembra das variações que eu passei? Certo? Vou fazer aqui agora, com o joelho apoiado. Subiu e permanece. Deixa eu soltar o meu tempo, né? Foi! Concentra, contrai o abdômen. Cinco, quatro, três, dois, um. Troca o lado. Então, braço abaixo da linha do ombro, joelho apoiado ou estendido, passo a tira o quadril do chão, concentra, foi. Olha pra frente, contrai o abdômen, respira. Se for difícil manter o braço lá, deixa alinhado com o tronco. Mais um pouquinho. Cinco. Quatro. Três, dois, um. Deu. Elevação pélvica alternando. A perna chutando. Direita, esquerda. Desce, sobe, eleva. Esquerda, direita. E a gente vai alternar. Capricha. Descansa um pouquinho. Falta só elevação pélvica. Eleva a prancha, elevada, inversa. Três, dois, um, sobe, chuta, um, direita, esquerda, conto um, desce, sobe, agora inverte, esquerda, direita, dois, mantém o mesmo padrão, três, quatro,
cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, vamos até quinze, treze, quatorze, último, capricha e quinze. Desceu. Tranquilo? Lembra do último? Descansa um pouquinho. Vamos lá. Posiciona. Pé no chão, agarra no chão. Os braços estendidos. A ponta dos dedos apontando para frente. Vai tirar o bumbum do chão e subir. Ombro longe da orelha. Mantém. Segura. Quatro, três, dois, um, desceu, muito bem, permanece sentados aí, cruza as duas pernas, entrelaça os dedos, estende o braço, cresce a coluna, respira, inspira pelo nariz, solta devagar pela boca. Inspira, solta o ar devagar, inspira, solta o ar, relaxa o braço, coloca a mão no joelho contrário, braço que sobrou, subiu e alonga lateralmente, mantém, segura, respira, inspira. Inspira pelo nariz, solta o ar pela boca. Inspira, solta o ar, retorna. Troca agora. Inspira, solta o ar, alonga a lateral. Mantém, segura, segura. Inspira, solta o ar, retornou, estende as duas pernas, alonga lá na frente, mantém. Cinco, quatro, três, dois, um, retorna, cresce a coluna, flexiona cruzando uma das pernas, abraça e gira para o lado da perna que flexionamos. Olha por cima do ombro, mantém abraçando, tracionando essa perna abraçada, permanece, mantém, respira. Cinco, quatro, três, dois, um. Retorna, estende e troca. Organiza o seu corpo, abraça, traciona, gira, olha por cima do ombro. Mantém.
Mantém. Respira normalmente. 5, 4, 3, 2, 1. Retorna, estende novamente as duas pernas paralelas, entrelaça o braço, cresce a coluna, como se alguém estivesse puxando a gente em direção ao teto. Inspira, ponta do pé para você, joelho estendido e novamente alonga lá na frente. Segura. Não tensiona o ombro. Inspira. Solta o ar, vai retornando, encaixando a coluna. Último que sobe a cabeça. Abraça os dois joelhos. Leva a testa em direção ao seu joelho. Permanece. Inspira, solta o ar, retorna. Muito bem, pessoal. Estão liberados por hoje. Vencemos aí mais uma. Tudo bem com vocês? Vão mandando aqui pra mim. Pessoal, Margarida. E aí? Deixa eu ver. Tudo certo? Conseguiram fazer? Me mandem aqui nos comentários, tudo bem com vocês? Tomar uma aguinha, né? Legal, Judite, que bom, fico feliz. Valeu, Delma. Pessoal, obrigada pela participação de vocês aí, né? Gratidão também. Começamos bem o nosso dia. Deu para suar um pouquinho? Acordaram? Lembrando, né? Valeu, Vera. Ô, Wanda, travou, Wanda. Ernestina, saudades. Legal, gente, lindo. Pessoal, ó, lembrando, né, que todas as aulas elas vão pro nosso feed, tá bom? Seja aqui no Face, seja lá no Instagram, lá no nosso vizinho Instagram, beleza? Então, quiser fazer de novo, só pesquisar aqui, as aulas todas também ficam gravadas no nosso perfil lá no YouTube, tá bom? É, valeu, Morelena. Poxa, Wanda. Mas conseguiu fazer aí a aula, deu para entender ou travou totalmente? Ó, lembrando, né? Essa aula fica gravada, né? Ela vai pro YouTube aqui, pro nosso feed. Legal revisitar também, assim como todas as aulas. Lembrando, semana que vem a gente tem aula aqui, aqui no Face, 5 horas. Quarta-feira, 10 horas, lá no Instagram. E sexta, feriado, não haverá aula. Eita. Tá bom, gente? Acho que foi a conexão, então, Wanda, que deu uma osciladinha aí. Tá bom? Beleza, pessoal? Valeu. Bom final de semana pra vocês. Fica o meu abraço. Obrigada pela participação. Lembrando, né, sem a presença de cada um aqui, esse momento não faria sentido, né? A gente tá aqui para levar aí um pouco de movimento aí para casa de vocês. Então convida a família para fazer junto, né? Compartilha aí as nossas publicações com seus amigos, o nosso a nossa
agenda com todas as informações das lives, compartilha aí no grupo de vocês para a gente engajar mais gente aí nessa nossa batalha diária do movimento. É, beleza, Wanda, que bom que você conseguiu fazer. Obrigada, Ernestina, você que é demais também, muitas saudades, muita mesmo, de verdade. Carinha de adolescente, eu tenho mais de 30 já, Ernestina. Gente, obrigada, beijos, tchau, até. É muito bom estar aqui com vocês, fico muito feliz. Tchau, beijão.